Parco Parroquia Bobonaru Ernesto Barreto aprecia o Política Parlamento Nacional nebe atu cria fraternidade no tolerância iha Timor-Leste. Amo Parco Bobonaru Ernesto Barreto hatu assunto ne relaciona Política Parlamento Nacional nian nebe atu assina declaração fraternidade humana o liderança religião Siraceluk iha Timor-Leste. Tur amor Ernesto Barreto, uma creda católica, precisa serviço a muito com a religião Siraceluk, o de Harry Paz, Dame e a Timor-Leste. A Timor-Leste, o Enhira Santo Padre, declarava mundo da boa tira neve o ilorna com a lia com a fraternidade, tolerância. E está apreciado de Deves e tem minha representante do povo e do Parlamento Nacional, neve uniformidade, declarava o mundo que está a mimos, insura, a nessa parte importante do mundo. E nós, de facto, resultado do Sidané, mas com o também é contente. A Libra Monte, que é o aeroporto Sidané, onde assiste o ensaio, a iminência, a meditória de Nelé, e está continua a do serviço na casa, na FAD. E em linha programa, pastoral, sira, catequese, etc. Vou dizer que está a noiva, a pura qualidade, fia, qualidade de dom, qualidade de paz, tranquilidade, unidade, harmonia, repressão. Antes, né, Presidente da República, José Ramos Horta Mos, pronto a tu serviço a mútuo com o governo, a tu implementa a declaração refere e a nível nacional, no Nesse de Dan Houto, Bele Mouris e a Damien Laran. Resolução Parlamento Nacional, quando a tu adopta a declaração fraternidade humana, né, aprovado com votos unanimidade e a fulan maioliuban. Abraão Amaral, GMN.